Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos? Pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games, trazendo um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube, assim ele é a atividade toda. Bom, e hoje trazendo um vídeo pra vocês pra falar uma dica, mais um vídeo de Lies of P aqui no canal, e hoje a dica é pra matar o Puppet sem nome, o Nameless Puppet, que pra mim, olha, falando pra vocês, já joguei Bloodborne, platinei Bloodborne, Dark Souls 3, Dark Souls 1, Dark Souls 2, Sekiro, Elden Ring, e pra mim o Nameless Puppet é o pior boss que eu já joguei, mas isso é de opinião, pelo amor de Deus, não precisa, calma, calma, não precisa gritar nos comentários e chorar e falar que a Malenia, isso aqui, não, isso é de opinião, o Nameless Puppet pra mim é o pior boss que eu já enfrentei, eu fiquei horas e horas e horas, e esse vídeo é pra te ajudar, de repente, se você é como eu, que teve dificuldade nesse boss, umas dicas aí e mostrar pra vocês como que eu passei esse boss depois de não sei quantas horas aí que eu fiquei bem nervoso. Isso foi minha primeira gameplay deste jogo. Bom, vou mostrar pra vocês que armas usei e como que eu matei o boss. Bora lá. Bom, já aqui na gameplay, a primeira coisa que você precisa ter pra matar esse boss da melhor forma possível, da forma mais fácil e rápida, é esse braço aqui, ou Aegis, né? Ele é tipo um escudo. E você colocar ele na última opção aqui, Counter Charge, né? Que é um carregamento de contra, né? Que ele dá um contra-ataque. Então ele defende os ataques e ainda dá uma explosãozinha ainda para dar um ataque poderoso contra o boss ou com quem for que você estiver defendendo. Então esse aqui é uma das primeiras coisas que você precisa ter. Em relação à arma, eu usei a Double Dragon Sword, tá? A Double Dragon Sword, a minha... tá no mais 5, ela é uma arma que você consegue trocar por um personagem mais à frente aí, o Alidoro. Você consegue trocar a alma de um boss, que depois do pântano, né, que você vai conseguir trocar e pegar essa arma, ela lembra aí um pouco do Sekiro. A minha ela tá ali em Technique no S, porque eu coloquei, eu alterei aqui com um item de uns crank que o jogo dropa, que você coloca na arma para que habilidades fique upada, né? De A ela foi para S, então isso também, se você usou essa build de Technique, também te ajuda. Agora eu vou mostrar para vocês outra coisa que é muito bom, vocês precisam ter para enfrentar o boss. Os itens arremessáveis, galera, itens arremessáveis aqui, eles são muito, muito OP. Esse meu personagem já tá na New Game 3, então por isso que tem mais slots aí, mas no começo você não vai ter tanto slot, mas independente, você coloca o máximo de itens arremessáveis possíveis. É bom levar em consideração que esse Saw Blade, essa Blade aqui que ele joga, que parece mais um disco de Makita, ela dá um stag legal no boss. E essa Cluster Grenade, né, que é a granada de cluster, ela também dá um stag legal no boss, também é bom. Então você coloca tudo nos seus itens aí, nos primeiros itens arremessáveis e na parte de baixo também. E... eu usei raio, tá? Aqui eu tô com fogo, mas você passa raio na arma. Bom, vou mostrar agora o vídeo de como foi matando esse boss pra vocês verem aí na prática. Bom, aqui na gameplay, como eu falei, raio na arma, passa raio na arma. Vocês precisam aprender a decorar essa primeira movimentação dele, porque eu não usei o escudo da mão esquerda em momento nenhum nessa primeira fase. O ideal é você defender e manter a calma e aprender os parries. É difícil, eu sei. Eu errei pra caramba, já tava nervoso aí. Como eu falei pra vocês, apanhei que só desse boss. Mas aí vocês conseguem economizar o braço esquerdo pra segunda fase, que na minha opinião é a pior fase. É a segunda fase. A primeira fase é tranquilo pra decorar. Então, ó, vocês veem quanto de dano que eu consegui tirar aí com raio. Consegui usar... decorar, né? Decorar a parte do parry, consegui legal aí, usei um monte de ataque. Quando fica em branco, gente, é bem difícil conseguir dar um ataque forte, mas dessa vez aí foi possível. Agora é que a coisa fica feia. Você usa o L2 aí, ó, pra se defender e vai tacando coisa. Olha lá, ó, você segura o máximo que você pode. Você vê que tá usando a minha barra ali embaixo, ali, do braço. Por isso que eu não usei na primeira fase. Então você defende com o braço esquerdo o máximo que você puder. Se você puder também desviar o que você puder, é bom, gente. Mas a melhor coisa pra você fazer é segurar o L2 o máximo que você puder aí. Ó, eu fiquei tacando coisa. Esse não funciona, esse ataque. Tacando muita coisa. Eu já tava no desespero. Falo pra vocês que eu já tava, sei lá, 3 dias nesse boss desgraçado.
usei o braço. Opa, tomei um stag aí, não teve jeito, não teve o que fazer. Acontece. E continuei tacando coisa. Use bastante o braço, tá, gente? Use bastante o braço. Olha só, quanto é... Ele defende, né? Quanto esse braço ajuda na defesa. Eu deixei um pouco pegar um dano, olha lá, ó. Ajuda demais. Você vai atacando esse aí, não tem como. Esse você tem que desviar mesmo pro lado. Vai atacando coisa e vai usando o braço. É sempre bom você ficar vendo o timing, o tempo que ele vai atacar pra você poder usar o braço. Esse ataque giratório dele aí, ó, o ideal é você esquivar pra esquerda. Esse aí eu acho que eu não vou defender. Vai conseguir dar um stag nele. Você pode ver quando fica a barra branca ali pra dar um ataque forte, é quase impossível. Vai ter que manter a calma. Olha lá, não, não... Cara, é uma apelação desgramada esse jogo. Mas, no final, tudo é possível. Não vou deixar entrar a ceninha pra vocês não pegar spoiler, caso você não queira pegar spoiler. Mas espero que tenha ficado um pouquinho claro, que às vezes eu vou falando, às vezes a velocidade aí tá meio rápida. Mas a primeira fase, decorem o parry. É tranquilo pra decorar essa primeira fase. Usa raio na arma, que vai ajudar bastante. Usa raio na arma. E tenha o escudo upado o máximo que vocês puderem. Na segunda fase, logo de cara, usem o escudo para poder se defender. E tem os ataques que ele sobe e ele sai girando que nem louco. Um ataque giratório, meio maluco deles. É sempre esquivando para a esquerda e vai atacando as coisas aos poucos. Se você ficar atacando muito de uma hora, um atrás do outro, um atrás do outro, infelizmente não funciona, porque aí ele começa... Ele, sei lá, ele fica apertando o botão lá de dar especial. E aí, gente, é quase impossível. Sempre manter a calma e tacar o máximo de item possível, tá? Se você tiver uma habilidade, que não é o meu caso, que eu não tenho habilidade nenhuma aqui, se você tiver a melhor habilidade, você pode tentar bater um pouco mais nele. E quando chegar ali no 3 quartos da vida ou metade da vida, aí você começa a tacar coisa nele e usar o braço esquerdo. Beleza, galera? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa aquele like maroto esperto e se inscreve no canal caso não seja inscrito. Muito obrigado, valeu, fui!